sexta edição do Prémio Fémina, encontramos num palácio histórico, que remonta ao reinado do Vetroso, rei do Manuel, e onde residiam os moradores da Torre de Belém. Recebe o Prémio Fémina 2016 por mérito nas ciências e literatura científica a doutora Maria João Quintela. Este prémio que eu recebo com, enfim, enorme, ao mesmo tempo, surpresa e agradecimento, fez-me pensar, de facto, que há momentos em que nós devemos olhar para o que fazemos e pensar que ainda há muito para fazer. Eu agradeço muito esta honra, não a esperava, e este prémio significa, sobretudo, que há um pensamento específico sobre o que as mulheres são e o que as mulheres fazem e o que elas concorrem, eventualmente, e têm concorrido para a história de Portugal. Recebe o Prémio Fémina 2016, por mérito nas artes plásticas e visuais, doutora Isabel Nunes. O Prémio Fémina, para mim, sem dúvida, traduz um reconhecimento do trabalho, mas pessoalmente, aquilo que significa bastante para mim é o incentivo que ele me traz ao encontrar, através dele, a extensão do meu diálogo. A pintura é um trabalho que nós estabelecemos, muitas vezes, individualmente, porque no final a sua concepção é uma concepção individual, mas que se projeta numa sociedade que se procura transmitir determinados valores. Eu digo a linguagem da arte, a linguagem da alma. Recebe o Prémio Fémina 2016 por méritos relevantes na excelência profissional e que tenha contribuído para o prestígio de Portugal e da lusofonia em atos de humanitarismo em prol da dignidade e direitos do ser humano, a doutora Maria Paia. Por se encontrar em missão humanitária no estrangeiro, a doutora Maria Paia receberá a insígnia Prémio Fémina 2016 oportunamente. Recebe o Prémio Fémina 2016 pela divulgação da cultura de matriz portuguesa no estrangeiro e na lusofonia, a doutora Nice Arruda. Eu estou muito honrada por ter recebido esse Prémio Fémina das mãos do João Micael. Para mim é um privilégio absoluto receber uma premiação dessa ao lado de mulheres tão notáveis do universo da língua portuguesa. Como jornalista, a língua para mim é o principal instrumento, não só de trabalho, como de comunicação, como de entendimento do mundo. E vincular a língua com a história marítima portuguesa, que é a minha especialidade na área náutica, num local como esse, que é o Palácio do Governador da Torre de Belém, mesmo aqui junto ao Rio Tejo, um cenário mais perfeito que isso seria impossível. Obrigada. Recebe o Prémio Fémina de Honra 2016, embaixadora Ana Natalini. Para mim, receber o Prémio Fémina é, sem dúvida, uma grande honra, uma grande alegria. Eu estou muito grata ao júri por ter identificado em mim os valores do Prémio Fémina Matriz Portuguesa. São valores humanistas, largos, universais, e eu penso que são valores com que sempre nos identificamos e nos quais eu acredito. Por isso, estou muito grata ao júri por me dar este sinal de reconhecimento
que certamente me ajudará no meu trabalho futuro.